E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa sobremesa. Hoje nós vamos fazer uma mousse de maracujá com ganache. Vamos à nossa receita? Então pessoal, iniciando a nossa receita, vamos iniciar com a ganache, onde estaremos utilizando 100 gramas de chocolate meio amargo já picado e 200 gramas de creme de leite. Nós estamos utilizando aquele creme de leite de caixinha de supermercado. Então, vamos pegar a nossa ganache já numa tigela, que já está picado, e levar em banho-maria. Nós já colocamos a panela em fogo baixo e vamos colocar a nossa tigela dentro da panela. E vamos deixar derretendo. Enquanto isso, nós vamos iniciar a nossa mousse de maracujá, ok? Aqui nós vamos estar utilizando uma caixinha de creme de leite condensado de 395 gramas. Aqui nós vamos aproveitar todo o leite condensado que está no recipiente. Então a gente usa pau duro para tirar todo o leite condensado da vasilha. Agora, pessoal, nós vamos acrescentar aqui também duas caixinhas de creme de leite em nossa receita, ok? Ou seja, são 400 gramas de creme de leite que nós estamos utilizando. Agora, pessoal, nós vamos estar utilizando aqui o suco concentrado de maracujá, diluído em 200 ml de água. Também pode ser utilizado a polpa da fruta, ok? Aqui a gente passa o pau duro também. E agora a gente fecha o nosso liquidificador e vamos deixar batendo durante 2 a 3 minutos para fazer uma homogeneizar a nossa receita. Então, pessoal, passado nossos 2 a 3 minutos do liquidificador ligado, a nossa mousse está pronta. Nós vamos reservar a nossa mousse aqui no liquidificador e também já vamos tirar a nosso chocolate já derretido do banho-maria, ok? Vamos lá. Aqui está bem morninho. Aqui eu vou só passar um papel toalha para tirar a água. E vamos colocar no descanso. Agora, pessoal, nós vamos acrescentar 200 gramas de creme de leite ao chocolate. Aí sim nós vamos misturar e ter a nossa ganache. Vamos lá? Aí agora a gente mistura bem para ficar bem homogêneo a nossa ganache, ok? Então pessoal, a nossa ganache já está pronta. Olha como que está bem homogênea. Tá um aroma maravilhoso de chocolate. Olha a consistência que já está ficando essa ganache. Agora nós vamos deixá-la reservada, descansando, esfriando. Enquanto isso, nós vamos encher os nossos potes de sobremesa com a nossa mousse de maracujá. Ok? Vamos lá. Então, pessoal, agora vem a arte, que vem a criatividade de cada um. Aqui nós vamos estar utilizando gotas de chocolate para fazer o enfeite da nossa mousse. Aqui nós vamos estar colocando no fundo das nossas tigelinhas, nós vamos estar colocando algumas gotas de chocolate. Agora nós vamos colocar a mousse. Olha aqui, pessoal. Olha como que ela fica bem consistente, olha.
Olha que maravilha, pessoal. Aí aqui a gente pode parar um pouquinho, colocar mais gotinhas de chocolate e completar com a nossa mousse. Também podemos colocar raspas de chocolate, ok? Olha, pessoal, que maravilha. Aí aqui a gente pode colocar mais gotinhas de chocolate. E depois nós vamos colocar a nossa ganache. Essa aqui agora nós só vamos colocar a ganache por cima. Olha aí, pessoal, que maravilha. E também, igual eu falei com vocês, pessoal, em outro vídeo, nós podemos, como é uma receita muito rentável, muito fácil de fazer, podemos fazer o colocar nos potinhos para venda também. Olha aqui, pessoal. Aí aqui a gente acrescenta a nossa ganache. Olha aí, pessoal. Aí a gente coloca sempre a mesma medida. Ok, pessoal? Agora vamos acrescentar a nossa ganache já fria. Olha, pessoal, olha que maravilha. Olha que aroma. Agora, olha, pessoal, vamos cobrir toda a nossa mousse. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, no nosso pote de sobremesa. Olha, pessoal, que maravilha. Que aroma fantástico que está essa mousse, essa ganache. Um aroma maravilhoso de chocolate. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, nós vamos reservá-las na geladeira. Olha, pessoal, para esfriar e saborearmos a nossa sobremesa. Olha, pessoal. E a nossa última. Agora finalizamos com gotinhas de chocolate em todas elas. Dá um tchan em nossa sobremesa. E agora vamos levar à geladeira durante 2 a 3 horas para esfriar, ok? Então, pessoal, passado 2 horas da nossa mousse de maracujá com ganache estar esfriando na geladeira, aí ficou pronta a nossa sobremesa. Olha que espetáculo que ficou a nossa sobremesa. Agora nós vamos pegar um pedaço da nossa ganache com nossa mousse. Olha, pessoal, que maravilha! Olha, pessoal, que maravilha que ficou a nossa sobremesa. Bom apetite!
Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa mousse de maracujá com ganache ficou uma maravilha. Fica a dica aí para final de semana, após aquele almoço especial com a família, com os amigos, ok? E não esqueçam de curtir os nossos vídeos, nos curtir no Facebook, Instagram, no Twitter, ok? Um grande abraço e até a próxima. Tchau!